Fala pessoal, tudo tranquilo? Bom, espero que sim. Se o seu notebook Acer Predator, na hora que liga ele faz esse barulho e acaba te incomodando, eu vou ensinar hoje como é que faz para poder tirar esse som. Primeiro de tudo, pode desligar o notebook. Pode esperar ele encerrar. E com ele desligado, você vai ligar, só que vai ficar apertando a tecla F2. Pra gente poder entrar na BIOS aqui do notebook. Apertou F2. Aí pode apertar F1, que é do lado do F2. Aí pode vir aqui em principal. Aí aqui onde está escrito, ó, animação e som de post. Se quiser que tenha animação na hora de ligar, aí é só clicar aqui em som e deixar ele em mudo. Ou então, clica aqui em animação e som, se querer desativar os dois. Aí ele vai desativar. Aí é só apertar a tecla F10 e Enter. Que na hora da inicialização, ele não vai ter nem aquela animação passando e nem o som. Beleza? Espero que tenha ajudado aí. É um vídeo bem simples e prático. Se te ajudou, deixe seu like aí e é nóis.